tudo bem com vocês? Que você está cansado de ver tanto projeto para pano de copa, eu garanto que está. Pois é, eu não me canso, afinal eu adoro enfeitar a minha cozinha e criar novos projetos para as minhas clientes, para as minhas amorinhas, está pintando também nos seus ateliê. Mas hoje eu trago uma proposta bem diferente. E nessa proposta eu vou te ensinar a decorar o seu quarto. Sim, garanto que o seu quarto está precisando e seu marido vai ficar super feliz. Pois é, no projeto de hoje eu vou te ensinar a pintar um lindo lençol de casal ou queen que pode ser adaptado. Ou até mesmo você pode pintar em outras peças para sua casa para ela ficar ainda mais linda e aconchegante. Afinal, você merece. Hoje a proposta é pintar essas lindas rosas em tons de laranja nesse tom de camurça. Sim, vou te ensinar a pintar um lençol de casal ou de queen para deixar o seu quarto ainda mais lindo. Já gostou da ideia? Pois é, então não se esqueça de aproveitar o cupom de desconto de 20% que está passando aqui por 24 horas apenas. Você que está aí terá 24 horas e 20% de desconto se adquirir o seu projeto nesse momento. As videoaulas são na plataforma da Qify e está tudo muito bem explicadinho, de forma bem dinâmica e prática para você criar esse lindo projeto e deixar o seu quarto ainda mais bonito. Então não se esqueça, ainda dá tempo. Clica aqui embaixo, vem pintar comigo.